Olá, tudo bem? Eu sou Juliana, do Manancial de Luz. Eu vim trazer uma mensagem de Mestre Sananda, que foi canalizada pela Mara Furtado no dia 13 de junho de 2021, a 1h52 da tarde. Essa mensagem, ela foi lida na live do dia 18, e eu vou ler ela novamente aqui para vocês poderem compartilhar e sentirem no coração e sentirem toda a energia que Mestre Sananda nos passou durante essa mensagem. Então vamos lá. Mensagem de Sananda em 13 de junho de 2021. A Aliança Galáctica entre as Linhagens, Raças, Tribos Espirituais. Amada filha, presente estou. Recorro nessa hora aos filhos e filhas deste amado planeta Terra. Estamos remanejando, com critérios internos, o futuro provindo das escolhas vibracionais de cada filho que aí vive. Sabemos que as escolhas pessoais são respeitadas pelas leis regidas pelo livre-arbítrio. Este critério aqui trazido tem nome de sintomatização de alma, que significa um chamado emergente e condizente com as escolhas internas. Muitos filhos retrógrados querem a destruição do planeta. No entanto, o percurso desta mudança deverá ser feito neste memorando. Trago-vos aqui mais um apelo. Ajudai-me a salvar os meus filhos. Há muito que se realizar em um planeta que deixa a dualidade e, pouco a pouco, se reintegra à quinta essência. O nível vibracional caiu. Isto aumenta as dores e os sofrimentos de meus filhos. O plano divino para todos vós é uma terra grandiosa, nutrida nos deleites da vibração vivificada no amor e luz. Neste plano, cada filho vivencia sua vida em plena consciência, imantada no respeito humano e na verdade da alma. Ambos alicerçados nos preceitos éticos, da moral e da justa medida. O tempo urgiu. Membros de várias orbes planetários, seres representantes desta galáxia, membros atuantes junto ao Conselho Kármico e à Grande Fraternidade Branca se reuniram nestes dias com o intuito de capacitar a todos na unificação. Juntos, conciliados em uma só aliança planetária, atuarão no sentido de ajudar nesta hora e mudar este ciclo vibracional que inviabiliza as vidas de meus filhos amados. Convido a unir-vos nesta aliança. Juntos formaremos um só corpo crístico, facilitador desta fonte de luz. Iremos juntos do canal. O convite é extensivo a todos vós, filhos e filhas. Unifiquemo-nos nesta instância sagrada para mantermos uma fonte de luz formada neste oceano de luz aqui ativado, cujos objetivos vos trago em caráter emergencial. Juntos seremos um portal de luz atuante em uma escala vibracional ativada na nota Si, através de Miandra, corpo de luz da Mara. Esta nota Si atuará em uníssono as mães cósmicas, trazendo por um sistema de osmose as células corporais de meus filhos, capacitando-os a se reintegrarem nesta quinta essência vibracional. Neste ato sagrado, faço um urgente apelo mundial. A vibração imediata na luz, no amor, na fé e na constância. A luz venceu aqui no núcleo central, mas para vencer aí,
teremos de nos unir em prol de uma só família universal. Os vossos pensamentos, sentimentos e ações determinarão o futuro da Terra. Gaia é o espírito que sustenta o planeta e está à espera de seus filhos se aliarem a ela. A nova Terra é a própria luz, uma estrela reluzente de pura amorosidade por todos os seres viventes. Lembrai que os filhos de Letus herdarão a nova Terra. A simplicidade é o elo maior entre nós. Meus amados filhos, em critérios de urgência planetária, mais uma vez vos peço, uni-vos. Orai e vigiai na luz. Faremos mais uma meditação mundial, porque unidos somaremos pelo poder de 3x3 em potência vibracional, e assim teremos um socorro planetário imediato. Iniciemos aqui hoje ao fazer uma live meditativa com todos os membros atuantes desta caravana de luz. Formaremos um só campo de luz e amor, reintegrados em um só coração. Estou junto a cada um de vós e estarei sempre. Conto com cada um de vós. Eu sou o Eu Sou. Eu sou Miká. Eu sou Sananda. Eu sou Jesus, o Cristo. Pois é, essa foi a mensagem ditada pelo nosso amado Mestre Sananda, pedindo para todos nós que a gente vibre a todo momento luz, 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 por todos os seres deste planeta, por todos nós, com muito amor incondicional. Se você gostou dessa mensagem, compartilhe com seus amigos, com seus grupos, para que a gente possa fazer e fortalecer a nossa corrente de luz. Se inscreva no canal Manancial de Luz no YouTube e siga Manancial de Luz em todas as nossas redes sociais. Obrigada e até a próxima! Olá, meus amores! Sejam muito bem-vindos e eu vim te contar uma novidade aqui da Quantic Desperte. Vamos lançar em breve o Tinder Quântico. Isso mesmo, algo que nunca ninguém fez. Seremos pioneiros. Para quê? Para te ajudar a se conectar com a tua chama gêmea, alma gêmea, ou seja, vai ser um aplicativo de encontros de pessoas que estão nessa pegada de quinta dimensão até a 12ª. Fica atento, mas para isso que já começou a ser construído pelo cofundador da Quantic Desperte, pelo Gabriel Duarte, que é programador, a gente precisa da tua ajuda. Por isso eu vou colocar aqui para você no Apoie-se, onde você pode apoiar a gente com 5, 10, 15 reais, quanto você puder, para ajudar a gente na hospedagem desse aplicativo, na mão de obra, enfim, isso tem um custo de R$2.000 em média por mês. Então eu peço tua ajuda para a gente conseguir colocar isso no ar o mais breve possível e funcionar em todos os celulares, tanto Android quanto Apple, tá? Isso vai levar um tempinho aí para ir ao ar, porque a gente precisa deixar ele mais perfeito possível, mas eu conto com a tua colaboração. Além disso, você colaborando com a gente no Apoia-se, você tem acesso cada vez mais aos cursos gratuitos da Quantic Desperte, que a gente vai cada vez ter mais também, e descontos especiais em todos os eventos pagos e nos cursos que são pagos também. Tá bom? Então eu conto contigo. Se inscreve aqui no Apoie-se. Um beijo no seu coração. Até lá!